Oi, gente. Estamos aqui, a Júlia e eu, para contar um pouquinho do que a gente está vivendo agora. Bom, essa semana nós levamos a Júlia ao médico e ela tá perfeita. Continua perfeita, ela sempre foi perfeita. Graças a Deus. E hoje eu fui ao médico, eu, né, para checar, contando um pouco da história do meu parto. Depois eu vou fa fazer um vídeo só relatando sobre isso. A minha bolsa estourou no domingo de madrugada. E eu fui pro hospital, tal, e aí não rolou. Daí caí na faca, né? Então fizeram uma C-section, uma cesariana de emergência. Mas ela tá aqui. Ela tá aqui, é tudo que importa. E ela é a minha bonequinha, a minha princesa, tudo na minha vida. Tô feliz, eu olho pra ela assim. Aí eu começo a chorar de tão perfeitinha que ela é, de tão boazinha. Minha filha, fala oi. Ai, gosta dessa chupeta? Ai, cansadinha. Cheiro de chupeta. Ah. Ai, bochechinho. Gente, ela é mesmo bem boazinha. Ela come, dorme e suja as fraldas, só isso. E o meu marido, Kevin, tá assim, fascinado. Ele até chora e ele toca violão e pratica as músicas para ela. Quando a gente saiu da maternidade no carro, ele tinha uma música preparada para ela. Aí dedicou a ela. Assim, Júlia, é para você essa música. Ai, tá todo bobo. O que mais eu tenho a dizer? A minha sogra tem vindo aqui me ajudar. As minhas cunhadas têm feito comida e congelado, tal. Então, assim, tá sendo muito. Meu marido me ajudou demais. E me ajuda, né? Então, assim, tá tudo perfeito. E hoje eu fui no médico, né? Porque eu tive a cesariana. E a médica foi checar o meu corte, tá tudo lindo. Falou assim, tá lindo e você vai se recuperar muito fácil. E vamos ver, eu medi a minha barriga, que eu saí do hospital muito inchada, e parecia que eu tava de 9 meses, tava assim, deve ter outro bebê aí dentro que vocês perderam. Aí, assim, toda situação sempre faço piada, né? E daí a médica até falou assim, nossa, você vai, daqui a pouco você já pode estar usando biquíni já. Vai, nem exagera, né? Então, eu fiquei mais assim, espantada do jeito que eles falaram assim, ah, você não pode dirigir 4 semanas. 4 semanas, 1 mês sem dirigir? Ai, gente. Bem, se bem que tá frio aqui. E é uma loucura nas lojas de Natal, né? Todo mundo comprando, então. Vai ficar assim. A gente vai comprar as coisas pela internet. Ah, que mais? Então. E minha sogra acha que, né? Fica. Ela sabe que eu gosto de tudo muito limpo, muito organizado. Aí eu falei assim, tinha uma listinha, coloca uma listinha na geladeira do que precisa ser feito, né? Aí eu falei assim, ah, limpar o chão da cozinha. Aí tava lá, limpar o chão da cozinha, passar pano.
Daí eu escuto uma esfregação, né, Júlia? Sua vovó, ela é muito boazinha. Ai, tá incomodando, tá? Ah, descobri o que que era que te incomodava, filha. É? Pronto. Gases. Tá até vermelhinha, tadinha. Então, aquela esfregação, esfregação. Eu fui lá, voltei pra cozinha, né? Eu tava com amamentando a Júlia, eu tava dormindo, sei lá. E ela de joelho, gente, de joelho esfregando o chão da minha cozinha. Eu falei, pô, mulher, não, pelo amor de Deus, quando eu falei isso, não, só porque à noite eu fui, eu tava com a conchinha, porque tava muito dolorido o bico do seio. Então eu coloquei a conchinha, aí quando eu fui ver, tava cheio de leite, e aí eu toda estabanada, deixei cair, aí foi leite pra tudo que é lado assim no chão da cozinha. Então só por isso que eu falei que precisava limpar. Mas não era pra ela ficar de joelhos limpando, imagina, né? Ai, ai. Então é isso aí, a amamentação tá sendo boa, ela é prof, né, filha? Olha só. Ai, dá um sorriso, que lindo! Dá um sorriso, né? Fala oi, gente. Oi, família. Oi, Brasil. Oi, todo mundo. Oi, todo mundo. Ai, ai, que soninho. Ai, mamãe, dá essa chupeta logo. Dá essa chupeta logo. Pronto. E mais tarde eu vou fazer outros vídeos também relatando o parto. Que essa é a parte chata, né? Então, eu acho que eu vou pular logo pra mostrar o quartinho dela. E assim, ela é muito boazinha. Eu acordo. Ela me acorda uma vez à noite pra mamar, trocar, e aí ela volta a dormir. Então, assim, o povo fica falando assim: ah, eu não vou te visitar porque não sei o que, não sei o que. Assim, pode vir, tô ótima. Pronta pra outra. Júlia? Gente, ela encheu as fraldas. Tá bom. Um beijo. Vou lá trocar ela. E em breve eu vou me arrumar também, porque eu tô só o pó, né? Tenho que cobrir os fios brancos, tirar a sobrancelha, cortar o cabelo. Aí eu vou ficar outra, colocar uma cinta pra apertar, que a médica já falou, não, pode usar, pode usar. Eu queria que ela visse o corte, né? Pra não colocar nada por cima e falasse, ah, nossa, você estragou. Mas é isso aí, né, filha? Fala assim, olha, minha mãe sempre coloca roupinha bonitinha em mim. Que bonitinha. Bonequinha da mamãe. Esses olhos cruzados. Não, não tem olho cruzado. Um beijo pra todo mundo. Eu não vou citar nome, que tem muita gente, tá? Eu não quero cometer um erro de. Ah, ela não falou meu nome. Mas se você deixar um recadinho, eu mando um beijo pra você do próximo, tá bom? Tchau, gente. Fala tchau. Mamãe vai trocar minhas fraldas.